É melhor ninguém me ver.
Esta área estará bem protegida. Gostar disso.
Vamos, Phobos! Vai! Como posso ajudar? Sempre à disposição. Como poderia ajudar? Se eu puder ajudar de novo, me avise. Não tem nem mais o papo, bestio. Não, você não.
Você quer problemas, então? Isso não parece. Thank you.
Forestry. Pelos deuses, obrigado, Mistress. Foi enviado. Oh!
Andemos lado a lado.